Não. O ofício divino, ou a liturgia das horas, ou o ofício divino das comunidades, é a oração de toda a igreja. Os padres e os religiosos recebem aquilo que nós chamamos de uma deputação. Eles são, então, obrigados a rezar a liturgia das horas ou o ofício divino diariamente. Mas os fiéis, todos os fiéis, são chamados a rezar o ofício divino e a liturgia das horas e a participar dessa oração, que é uma missão de toda a igreja de interceder pela humanidade e pela própria igreja. A oração da liturgia das horas, na sua origem, conheceu formas, inclusive, muito populares de ser rezada. Então, o ofício divino, a partir do Concílio Vaticano II, ele retoma o seu caráter original de oração de toda a igreja, de todo o povo de Deus. Nós temos as chamadas horas cardinais ou horas principais, que é a oração de laudes ou oração da manhã, e a oração de vésperas ou oração da tarde. São essas as duas principais horas. As demais horas, ofício de leituras, ofício da terça, da sexta e noa, são ofícios, digamos assim, menores. E o ofício de completas, que é o ofício do final do dia, também é um ofício menor. Eles, de alguma maneira, são horas mais de caráter monástico e, por isso, eles são mais reservados aos clérigos e aos religiosos. O povo de Deus é chamado a participar, pelo menos, da oração de laudes e da oração de vésperas.